Seguinte, galera, monta, desmonta, monta, desmonta, monta, desmonta, monta, desmonta, monta, desmonta. Eu não aguento mais, galera. Ai, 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 ai. Ó, agora, galera, eu funcionei a motoca aqui, né? Coloquei o magneto, como eu falei pra vocês aí, tudo tá certinho. Eu funcionei a moto, um barulho, parece que tá quebrando tudo. Agora eu não sei o que é, vou desmontar aqui. Vou tirar o escape, vou tirar a vela ali, ver se não tem nada batendo lá dentro, porque o magneto tá certinho, eu tirei um e pus outro, não tem nada a ver, tipo, não vi nada de estranho, de diferente. Então, vou desmontar. Monta e desmonta. Não aguento mais, mas eu vou aguentar, não quero saber. Galera, seguinte, notícia muito triste. Galera, esse motor aqui, ó, eu vou ter que abrir ele no meio, porque ele tá fazendo um barulho muito alto. Eu vou colocar um pedacinho aí do vídeo do barulho dele para vocês entenderem a gravidade do negócio aqui. Então, galera, a gente tava pensando que a gente ia fazer uma trilha logo pra despedir da DT. A DT, galera, não quer ir pra rua não, tão cedo. Galera, ó, seguinte, eu vou ter que... Sem enrolação, galera, sem enrolação. Ó, o magneto aqui, galera, ó, ele tá com jogo, certo? Então o que acontece? Tava conversando com o rapaz lá de Campo Mourão. Ele falou assim pra mim, pode ser várias coisas. Pode ser o rolamento que tá com folga no virabrequim, e pode ser que esteja com folga na carcaça do motor. Então o que vai ter que acontecer? A gente vai ter que abrir o motor para ter um diagnóstico do que é que tá acontecendo, para poder solucionar, montar o motor de novo e fazer ela funcionar, para a gente poder rodar com ela tanto na trilha, se eu quiser, quanto na rua. Porque nenhuma das duas hipóteses eu posso rodar com essa moto. Ela tá batendo demais, certo? Então o que eu vou fazer, galera? Muito provavelmente eu vou desmontar, certo? Vou desmontar esse motor aqui e para ver o que tá acontecendo dentro, porque por fora a gente não tem ideia do que tá acontecendo. Parece que tá batendo lá dentro, e realmente o barulho lá dentro. Já olhei o magneto aqui, ó, eu coloquei, não tem nada batendo aqui nas lateral, nada. Então, galera, a gente vai ter que abrir o motor para poder ver o que tá acontecendo e arrumar, cara. Então, ai meu Deus do céu, o que eu faço, gente? Olha, bom, enfim, galera, eu não vou enrolar vocês mais, certo? Eu vou deixando esse vídeo por aqui, certo? Não vou nem pedir pra vocês deixar like, não, galera, ó, outra coisa, se vocês quiserem, comenta aí no vídeo aí, pra me dar um apoio nessa hora muito foda aqui, cara, porque depois de pronta a moto, galera, o que eu ia fazer? Ó, só faltava esse magneto aqui, funcionar a moto, acertar o YPVS aqui, tá certinho, regulagem, e fazer uma trilha para despedir da moto. Mas não, a moto resolveu bater lá dentro agora. Então agora a gente vai ter que resolver. Mas enfim, galera, eu vou deixando esse vídeo por aqui, vou pensar, vou ver o que eu vou fazer. E até o próximo vídeo. Aí eu venho com mais notícias. Nessa mesma hora, nesse mesmo canal. Lembrei do Chaves agora, galera. Nossa. Galera, é isso aí. Fui.